Estas malandras. Shut up and sit down. Galera. Winter. Cidade. Tô trazendo hoje pra você. Trazendo mais um vídeo pra vocês. E esse é o Aventador Drift Simulator 2. O link pra download dele eu vou estar colocando na descrição do vídeo. Montamos essa câmera. Essa
vai vendo de cima. Supondo que o carro tá passando. Nossa, que drift bolado que eu dei. Driftzinho top, hein? Deixa eu ficar de pau, hein? Isso, vambora. Ah, não, foi sim, foi. Foi. Temos essa câmera, que é a convencional do jogo. Mas a que eu curti mais foi essa aqui, ó. Vamos subir aí. Caralho, mano, por que eu tô batendo? Explodir assim. Esses prédios chatos. Vai pra frente. Acesse os meus vídeos. Eu já tô com 6.997 views. Eu quero chegar a mil views hoje ainda, beleza? Se vocês puderem estar fazendo isso pra mim, agradeço. E compartilhem também os meus vídeos, tá? Ó, tem um telefone. Nossa! YouTube! Não, precisaram o meu YouTube por aqui, mano. Galera. Inscrevam-se aqui, ó. Um garoto normal. Aqui, ó. Aqui. O vídeo que eu tô gravando vai sair aqui nesse canal, beleza? Inscrevam-se aqui também, ó. Tá? Que top, Gabi. Aqui. Fechou? Aqui, ó. Inscrevam-se aí. Tô com 28 inscritos e quero chegar à mesma meta do canal principal nesse canal aqui. Se vocês puderem estar fazendo isso, eu agradeço. Vamos voltar pro jogo. O que que tem mais nada pra comprar música? Beleza, deixa essa música tocando mesmo. E dá pra vocês perceber que é um iPhone mesmo, hein? Só uma sussurra daqui, né? Aí. Deixa eu sair daqui. Aí, tô quase. Mas largando daqui. Ai, meu Deus. Aí, foi. Agora sim. Agora eu vou pegar o celularzinho aqui. Vou ter aqui o Oscar. Ó, joguinho! Não, eu não curti esse jogo. Temos galeria. Deu pra vocês verem a foto. Eu postei as 2 e 3. A tarde aqui do jogo. Temos esse aqui, que eu não sei o que é. Aqui o Google. Caramba, tem o Google, tem. Dá pra pesquisar qualquer coisa. Tipo... Vou pesquisar o nome do meu canal, ó.
Um garoto normal busca. Concluído. Tá bom, vai, vamos deletar isso aqui. Deixa eu ver o que eu posso pesquisar aqui que apareça ali. Já sei. Gameplay. Google. Tirei a foto. E galera, o download dessa música eu vou estar colocando na descrição do vídeo, beleza? Só podia ter a Google Play aqui, né? É, mas beleza, fizeram um bom trabalho. Fizeram um trabalho bom. Os desenvolvedores trabalharam pra fazer o celularzinho ali com o YouTube junto. Parabéns pra vocês, desenvolvedores, que eu não vou falar o nome. Espero que o áudio esteja bom pra vocês. Bom. Ai, meu Deus. Isso. Frente. Frente, frente, isso. Pra frente. Galera, façam esse vídeo ficar nos recomendados. Por favor, porque dá um trabalho pra achar games. Eles demoram pra atualizar. Então, se vocês puderem fazer eles ficarem recomendados, eu agradeço. Beleza? E vamos bater o recorde de views, hein? Pra bater recorde de views, eu tenho que passar um vídeo bem bolado. Bem feito, um vídeo bem feito. Um vídeo bem produzido, essas coisas. Vamos seguir aí. Se inscrevam também no meu segundo canal. O link do meu segundo canal vou pôr na descrição desse vídeo. E o link do canal do Tianinho também. Participem do grupo do YouTube dele lá. Vocês querem ver um burnout? Uma cortada de dinheiro, toma uma cortada de dinheiro pra vocês. Beleza? Direção. Aqui é os controles, ó. Controle de direção. Acelerar sozinho. Direção e acelerar e frear. Botões. Aqui você pode ver o volume da música. Então foi isso, galera. Se você gostou, deixa o seu like, comenta, compartilha, se inscreve, divulga o canal. Vídeos novos e variados de atualizações de jogos e jogos novos antecipados. Todos os vídeos aqui no canal. Se inscreva no grupo, no canal do Tianinho, que o link do canal dele eu vou colocar aqui na descrição. Batam um recorde de views desse vídeo. Estou com 6.997 views. E eu quero chegar a 7.000 views, tá?
Já estamos quase chegando a 7 mil views, hein? Então se vocês puderem ir lá e visualizar, visualizar, visualizar e compartilhar, deixar um like em vocês, um comentário de vocês, eu vou agradecer muito, hein? E o link para download desse jogo eu vou colocar na descrição. E participem do grupo do canal do Tianinho lá, do grupo do YouTube do canal do Tianinho. O link do grupo dele eu vou colocar na descrição também pra vocês participarem lá, tá? É nóis, valeu, falou e fui. Link do meu segundo canal, do grupo do download do jogo, na descrição.